Pensa vos, después de vos, mané, que no chica, pensa, no nací, porque no contra a Ondi, que era para si vino contra de noite, mas ya, pensa vos, no nací a la reunión, y pensa, no nací, como aquí está el espíritu de equipo. Bueno, ¿qué es lo que vamos a hacer para poder hacer el país estar contento en este campo? Opa, no vaya no máximo, pensa que aquí en Billy, que mentalidad es da máximo, porque no terra, ¿no? No, da máximo para fazer um bom carro, né? Quando a primeira viagem, na sua primeira viagem, quando vai representar o país na maior competição do continente africano, como é que você sente nesse momento? Pá, não senti bem, não senti um orgulho, né? E não aproveitar e agradecer também à equipa técnica de seleção para a oportunidade. E a pensar como é de algum curso, como é selecionado. Não falei isso, obrigado. Guiné-Bissau teremos um adversário na primeira fase, seleção de Nigéria, seleção de Egito, seleção de Sudão. É três seleções. Posso dar um pouco dessas seleções? Não, nunca curso. Para ser sincero, nunca curso. Curso alguns jogadores para ver jogar também na Inglaterra, no mesmo campeonato que mim. É o mesmo terra que mim, né? Mas não pensa, cada jogo e jogo, tudo adversário e adversário. Quando te volta a convocatória do Mr. Basiru Kande, você vai preparar agora na Esgo? Vou por escada de minha panuch, da minha vida para a seleção e da minha máxima. Obrigado, obrigado. OneXBet. Desfrute de sensações incríveis. Uma torrente de emoções. O fluir da adrenalina. OneXBet. Apostas para todos os gostos. Utilize o código promocional e obtenha um bónus de 200% agora mesmo. Vamos a ver.
estamos morrendo, nós temos que ir lá, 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 nós temos que ir lá,